prestem atenção que eu estou fazendo todas as margaridas primeiro, para depois começar a trabalhar o miolo. Vamos ver agora o que que tem para retocar. Aqui embaixo precisa retocar de verde. Vamos acertar a questão de costas. E agora as claridades, as luzes. Agora vamos passar pros miolo da planta.
pétalas que estão no chão, agora é só colocar as luzes. E assim está pronto o nosso quadro de latão, de vaso de latão. Essas pétalas brancas que eu coloquei, o ideal seria esperar mais uns 2 dias e refazer o branco das pétalas, que eu vou fazer na outra aula, só no sentido da claridade. A claridade é só 15%. Então, é como se você tivesse parado da esquerda, bem aqui embaixo, e subisse com uma luz. Ela vai fazer um ângulo de 15 graus. Só essas que a gente vai retocar, as outras não. Para não ficar tudo da mesma cor, tá? Mas eu mostro isso na próxima aula.